2023, Temístocles não decide. Então, e eu disse, Rafael não vai esperar. Rafael não vai esperar. Venceu a tese do Amadeu. O governador vai esperar, realmente. Bem, tem a foto, o encontro deles. Ficou acertado o seguinte. Temístocles vai fazer uma reunião da qual ele vai participar, porque a última ele não apareceu. Ele vai comandar a reunião. Ari, sim. Explica aí que ele deu um balão na Poliana. Então, a última reunião convocada pelo MDB, estavam todos lá. Até o Zé Nito apareceu no final, presidente do MDB de Teresina, menos o vice-governador. E aí, não nada foi decidido, né? O presidente Rafael Marcelo estava lá, mas nada foi definido. Dessa reunião, não. É para ser diferente, a história é outra, porque Temístocles vai fazer essa reunião entre 5 e 8 de janeiro. 5 é uma sexta, 8 é uma segunda. Eu até pensei que fosse no dia do meu aniversário, dia 10, mas não, é dia 5 ou dia 8. E aí, nessa reunião, não vai haver mimimi, como diria o prefeito doutor Pessoa. Vai ser definido pelo Temístocles, na reunião, ouvindo os outros MDBistas, a indicação do vice de Fábio Novo ou a manutenção da pré-candidatura de Paulo Márcio. O que eu apurei? Temístocles vai indicar o vice de Fábio Novo. Apuração minha. Quem é esse vice? Paulo Márcio e Rafael. Agora ele aceita. Paulo Márcio não é mais um nome vetado pelo Karnak. O Temístocles indicando o médico, que hoje é superintendente do HU, o Karnak respeita a decisão do MDB e a chapa será Fábio Novo, candidato a prefeito, Paulo Márcio, vice. Ali eu tenho tá aqui, tudo com o Temístocles. Eu tenho uma réplica ao senhor. Claro, você sempre tem. Não é minha. Você, é com aquele, com aquela fonte que você falou uma vez esse ano, que é o vice-governador, não, né? Não, também não. Você nunca assistiu a Usurpadora? Já assisti. Você nunca viu a Sorriso da... Paula Bracho. Paula Bracho? É igual da Apoliana. Pois ela tá só, aqui ela. Ela só faz melhor o Gato Guerreiro. Sim. Vai lá, Paola. Não, eu só quero dizer que essa chapa Paulo Márcio e Fábio Novo, eu já tô constrangida por ele, se ela acontecer, porque o match não é total. Não, é só isso mesmo. Mas você concorda que... Acabou não, o veto? Concordo não. Ah, é isso, porque ela estava aqui dizendo que não, o veto continua, Ari. Não, continua não. O governador aceita, Paulinho. Não, estou falando que são apurações. O veto aceita. Continua ou não, Franci? Fala que me ama, só que é da boca para fora, sabe? Eu acredito que para o Temístocles embarcar na pré-candidatura de Fábio Novo, o governador derrubaria sim esse veto. Olha, tá 2-1, Apoliana. Fala que me ama, belelé. Só que é da boca pra fora. Belelé. Obrigado. 2-2. O João tivesse aqui, ia ser 3-2. Só nós dois aqui. Vamos lá. Vamos agora para... Ah, rapaz. Falam aí, Arê. Não gosto de matérias que tratam de integrante do jogo. Tem a ver com o GOV também, né? Tem, porque nós estamos no assunto, não gosto. Tem a ver com o GOV. Ari, eu não gosto. Você é testemunha. Hein? Gosta num nada. Segundo, o Amadeu, segundo ele concorda comigo. O Amadeu, ele blinda a gente, ele protege a claro, gente. Como uma leoa protege os seus filhotes. Vai lá, Ari. Ou melhor, como uma hiena protege os seus filhotes. Rafael ignora solenemente integrante do jogo do poder. Que dia foi isso? Nunca nem vi. Vamos ver a imagem para ver se estas Marias estão falando a verdade. Vamos lá. É a manchete da Maria, né? É. Contemporâneo, João Barreto. Ninguém quer me falar da reunião de ontem. Reunião? É, vocês dois. Pois não, Ari. Olha, é o seguinte, a Poliana Oliveira tentou aberturar o governador para extrair mais informações da reunião dele com o Temístocles e o Severo ontem. E aí ele fez a egípcia. Tem uma figurinha que está circulando muito do governador Rafael Fonteles, abrindo um leque e se abanando assim, ó. Foi o que ele fez aí para a Poliana, ó. Sim. É porque eu já tinha tentado com o Temístocles, não deu muito certo. Eu recebi um diagnóstico de cateterismo durante a tentativa, mas... Não deu muito certo. Então, Ari, a manchete é correta, Ari? A
manchete é correta. Ela levou o drible da vaca. Ela foi ignorada solenemente, Farol. Foi, e ele rindo assim para o outro lado. Aí ele dá sorriso. Tire ela daqui, por favor. A assessora do governador olhou para mim e disse, meu Deus, tu é terrível. Ele dá sorriu, Ari. Ele riu. Rapaz, ele sorriu mesmo, Ari. Quem deixou ela entrar? Logo vão criar um botão específico lá no Karnak para proibir a entrada da Poliana. Não, também. Não dá ideia não, cara. Pelo amor de Deus, faz isso não. Rapaz, pior que é verdade. Tá tudo tão ele bem. Desdenhou mesmo, tá viu, Ari? Tá tudo tão bem. Ari, eu confirmo com você. Ele desdenhou. Fez, mas ela tinha que tentar. Agora, tá um momento importante dessa presença aí do governador na solenidade